Fala pessoal, beleza? Meu nome é Alberto, eu sou entregador técnico da Hyundai e hoje estou aqui para te contar uma grande novidade. No mês de agosto, a Hyundai completou 1 milhão de veículos fabricados e é com muito orgulho que eu apresento para vocês a versão 1 Million. Ela é presente na versão hatch, sedã do HB20 e no Creta também. A versão é a edição comemorativa 1 Million e essa aqui que eu vou mostrar para vocês é a versão 1 Million no HB20S, no HB20 sedã, beleza? Tem algumas coisas que mudam para o hatch e outras coisas que mudam para o Creta, mas assim por diante eu vou fazer a review dos três modelos, do hatch, sedã e também do Creta, ok? Bom, começando aqui pela parte frontal, a gente já pode comparar alguma diferença, né? Vocês vão ver que a grade anterior, aquela hexagonal, ela voltou, né? Aquele ali é o HB20 Unique, né? Com aquela mesh type, e essa aqui é a versão que parece com a de 2018, aquela frente assim, ó, na horizontal. Pra mim essa é a mais bonita que tem, cara. Dá um toque muito bacana no carro, um toque bem, bem chique mesmo. Fica muito bonito e fica, pra mim, fica muito mais esportivo, ok? Bom, a versão 1 Million, a edição comemorativa 1 Million, vai vir com projetor e vem com LED, né? Vocês podem reparar aí, olha que bonito. As grades, elas são cromadas e as bordas são em preto brilhante. Olha que bacana, dá um toque, hein? Bom, aqui já vamos ter as rodas aro 15 de liga leve. E temos aqui a versão Speed. E aqui temos o lindo emblema, edição comemorativa 1 Million. Olha que lindo, velho, muito top. Aqui temos os retrovisores com repetidores de seta, já vem de série. Maçanetas cromadas na edição 1 Million, já vem de série. Lá dentro tem mais coisas, depois eu mostro. Já na parte traseira, temos lanternas Clear Type. A versão dele sempre vai ser um câmbio automático, tá? 1.6. Parte cromada. Essa versão não vem com sensor, tá? Tem muitas pessoas que estão perguntando. Essa versão não vem com sensor. Bom, vamos para a parte interna. Bom, de cara vocês já podem reparar nesse couro maravilhoso. Eu vou te mostrar também a soleira, mas calma. O couro é o bege Saara. Essa cor é linda, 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 linda. É um bege mais ou menos claro, lembra muito o tom de areia. Você vai ver aqui tons que vai lembrar um pouco do um tom de dourado. Nas dianteiras vamos ter soleiras, né? A soleira comemorativa, ó, edição comemorativa 1 Million. Repetindo, as dianteiras vão vir com soleiras, né, de 2012 a 2018, Piracicaba 1 Million, edição comemorativa. Os couros também vêm nas frontal, né, nas portas frontais, né. E outra coisa também interessante, que essa edição 1 Million, ela vem com os módulos de subida nos vidros dianteiro e traseiro, ou seja, com toque desce, com toque sobe nos quatro. Trava e destrava das portas e bloqueio para crianças. Bom, retrovisores são elétricos, tá? Agora vamos para a parte interna. Bom, olhando aqui vocês vão ver o novo painel, que eu já vou explicar um pouco sobre ele. Esse daqui é um Blue Media atualizado, tá? Ele vai vir com televisão, então é muito top. Ele vem com uma configuração bacana aí para quem curte aí ouvir a parte de televisão, até mesmo assistir com o veículo parado. O câmbio automático de 6 marchas, né? E ar-condicionado de série, tá? Agora vamos pegar cada parte e vou começar a explicar para vocês cada item, beleza? Thank you.
como prometido, eu vou fazer um vídeo especialmente para esse computador de bordo, tá? O painel dele de instrumento é o Supervising Cluster Sport. Ele é igual do RSpec de 2018 e o 2017 anterior, né? Ele tem bastante informação e é lindo, mano. Putz, olha que bacana. Deixa eu diminuir aqui. Vocês vão reparar na imagem aí que eu vou deixar bem bonitão para vocês verem. É muito top. Ele vai ter bastante informação como trip A, trip B. Ele vai ter autonomia de velocidade, autonomia de consumo. Vai ter muita coisa. Eu vou enfatizar com mais calma, mas vocês estão reparando aí na imagem. Aqui no Blue Media, né, ele é convencional, igual o outro. Convencional, digo isso, tá? Mas ele vai ter agora a opção televisão. Então você vê aqui no home, ó, e tem televisão. É bem top. Para quem precisa ir com crianças, é uma puta diversão e uma forma de se distrair, né? O passageiro, né? Nunca o motorista. O ar-condicionado já é da família. Para quem tiver alguma dúvida, tem no canal aí, no link. Eu vou deixar na descrição, até mesmo como última visualização para vocês verem, explicando um pouco mais sobre o ar-condicionado, que é sempre bom deixar isso desligado, nunca ligado, sempre desligado. Isso é para ocasiões especiais, tá lá no vídeo. E o câmbio automático, para quem tem dúvidas, assistam o vídeo do canal, tem explicando sobre cada letra, cada significado, as regrinhas e formas de cuidar do seu câmbio, beleza? É super importante, é um dos melhores vídeos que eu tenho no canal, ajudou bastante, muitas pessoas. Espero que ajude você também, caso você tenha alguma dúvida, tá? Bom, vamos ligar aqui o brinquedinho. Ele é lindo, meu, lindo, lindo. Esse carro é muito bom. Bom, o motor da edição 1 Million é 1.6, um dos maiores queridos do Brasil, né? Motor 1.6 de 16 válvulas, comando CVVT, muito, muito top. Rende até 128 cavalos usando etanol, muito bom. E ó, 5 anos de garantia sem problema nenhum. Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado desse review. Qualquer dúvida, entre em contato, deixe seus comentários, estou à disposição. Qualquer coisa, venham aqui na concessionária, na Max HB de Interlagos. Qualquer dúvida, a gente faz um test drive aí bonitinho, explico para vocês o carro, apresento algum vendedor para vocês. E a melhor coisa que vocês têm a fazer é conhecer o veículo pessoalmente. Aqui no vídeo dá para entender um pouquinho, dá para olhar, dá para gamar no carro? Dá. Mas nada melhor que você fazer um test drive e conhecer o seu veículo, tudo bem? Eu espero que vocês tenham gostado, me desculpe alguma coisa, espero que nas próximas vezes vocês estejam aqui na próxima, ok? Beijos e abraços, solta o seu like aí, ó, compartilha com seus amigos e olha só. Nenhuma marca conseguiu o que a Hyundai conseguiu, hein? É só a Hyundai. Falou, galera. Até mais. Outra coisa que eu vou mostrar para vocês, a Hyundai, além de completar 1 milhão de veículos fabricados em apenas 6 anos, eu vou mostrar para vocês um aplicativo chamado Guia Virtual. Ó, olha que bacana. Guia Virtual Hyundai, ou seja, você escolhe qual veículo que você quer. Deixa eu desligar aqui o veículo. Ó, vamos lá, vou com vocês aqui, ó. Se chama, vou mostrar para vocês como é que é. Aqui, ó. Vocês têm aqui, ó, Guia Virtual Hyundai, só baixar na sua Play Store ou até mesmo no Android. Ai, esqueci o nome do aplicativo que baixa aqui no. Aqui, ó, na Play Store ou até mesmo na Apple Store. Bom, e feito isso, você vem e clica. Clicou, ele já vem para essa telinha aqui. Eu tô aprendendo junto com vocês, eu nem usei ainda. Vamos ver aqui como é que é. Eu tenho interior, então eu posso escolher aqui. Olha que bacana, meu.